vamos e venhamos ir pro Seringal, filmar em videotape um inquérito policial. Psicanalistas, mil especialistas em comportamento humano, até parece um tanto estranho. É um problema que ficou famoso, é o fim das doenças ou é um caldo venenoso? É um crime antigo posto em evidência, ou a fumaça mata, ou é uma nova ciência? Ou, Noilton, filma essa história e faz televisão. Ou, Noilton. Eu conheço o Rio Acre, das cabeceiras à Foz. E nas cabeceiras, tive a oportunidade de tomar ayahuasca com os índios, os Jiminauás. E chegando lá uma sexta-feira à tarde, já a gente ia caçar no sábado de manhã, e a sexta-feira à tarde eles começaram os preparativos para um ritual religioso. E me convidaram para tomar ayahuasca. Eu aceitei o convite, embora com medo, mas aceitei o convite. Tomei ayahuasca, não senti nada normal, hein? Passou uns 10, 15 minutos, não senti nada normal. Mas o pessoal lá dos índios, eles começaram a sentir algo diferente, entendeu? E começaram a fazer um trabalho na doente, lá na enferma. O senhor era filha do Sawa. Fazia um trabalho, apalpava a mulher, assoprava, jogava fumaça. Depois disso aí, se ausentaram, ficaram no mato, foram buscar várias folhas, trouxeram as folhas, machucaram, davam sumo para a mulher lá tomar, a índia, e ficava outros dentro do mato, cantando, assobiando como pássaros, bichos, batia, uma batucada estranha, totalmente estranha. E eu fiquei realmente espantado, com medo de me incorporar algo estranho e eu entrasse naquela dos caboclos também, de ter que ir pro mato e cantar, assobiar, e estar fumando, e apalpando a mulher, e eu fiquei realmente com medo, entendeu? Então, no outro dia a gente desceu, perguntei para os meus companheiros se eles tinham sentido alguma coisa. Também disseram que nós não tínhamos sentido nada de estranho, entendeu? Nós não sentimos nada. Mas eles, os caboclos, ficaram totalmente fora de si. Assim, aquele eu deles antes, sumiu. Eles ficaram uma pessoa totalmente estranha. Alguém que estava procurando acertar, fazer alguma coisa. Estava consciente daquilo, entendeu? Ele tinha uma fé, uma firmeza, ele chegava, sei lá, um acontecimento todo especial por parte dos caboclos, né? Aí outro dia a gente foi caçar, senti só um pouco de ressaca, aquele negócio, né? Fica ruim um pouquinho, mas aí tudo bem. Quanto você tomou? Dois copos? Não, eu tomei um caneco grande, dava, acho que dava uns dois ou três copos, né? Eu tomei uma porção bastante grande. Bom dia, aqui estamos nós, no aeroporto de Boca do Acre, aguardando a chegada dos aviões que vem trazendo a comissão, nomeada pelo ministro da Justiça, que vem fazer um estudo muito profundo sobre a nossa comunidade no Seringal Rio do Ouro, estudo esse já iniciado em Rio Branco. Vai levar uma média de uns 3 a 4 dias até chegar na sede, onde lá está o padrinho com toda a nossa comunidade aguardando a chegada, para dar início aos trabalhos. Tudo está em ordem, dentro do programa que foi combinado, tudo bem, só aguardando que Deus traga o povo em paz.
Bom dia. Bom dia. Bom dia. Meu irmão, te acordo que o tempo é esse. Para quem quer participar das duas vidas, o tempo é este. É conhecer a si próprio, não é história de conhecer o outro, não. Cada qual tem o seu direito de ser e não de parecer.